pertinho. Chega mais pertinho pra eu ver. Eu matei José. Atirei-lhe uma pedra no focinho. Bebi conhaque paraguai no meio do caminho. Fiquei torto. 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 Raimundo também foi torto. Não acharam rima ou solução no corpo? Não fui eu, fui a bruxa. Sem sentimento nas mãos e todo vazio. Esquartejamos juntos o elefante da criança de qualquer tempo. Rasgamos o vestido de outra mãe com ela dentro. Fã não é a luta, é a procura de cada pela recusa. Não dói, minha bruxa, não dói, minha musa. Largue por aí, sem pilha, esta quadrilha de um só. O impossível é ruim, o possível é pior.